Bom dia, pessoal. Tudo bem? Eu sou o professor Dr. Hélio Hintze, em quarentena por conta do coronavírus, tentando produzir material e conteúdo aqui a partir do meu quintal hoje. Eu estou com o livro do professor Hilton Japiaçu, A Pedagogia da Incerteza. É um livro de 1983, não obstante ele é absolutamente atual. E eu vou dar uma pitadinha para vocês de algumas questões que eu gostaria até mesmo de começar a trabalhar com maior profundidade. E hoje o recado é para os educadores e educadoras, professores e professoras. Página 45, ele diz: o papel do educador não pode consistir em fazer valer uma estratégia para modelar o educando, a fim de convertê-lo no homem modelo, erigido por uma sociedade modelo, dentro de uma cultura modelo, onde tudo funcionaria às mil maravilhas e sem pane. Isso é, sem reflexão e sem alegria. O educador que se limita a transmitir um programa de ensino ou que procura adaptar a inteligência do educando aos códigos ou modelos pré-estabelecidos do saber e não faz de seu ensino um meio de favorecer e de desenvolver a inventividade e a reflexão do educando, só é educador por eufemismo. Um brevíssimo comentário aqui. Eu acho que de tudo isso que ele nos apresenta, a inventividade e a reflexão do educando. Passada essa ponte que estamos atravessando agora, esse período estranho, como eu tenho chamado, a educação ela não deverá voltar ao que era. Vai ter muita gente que vai tentar forçar uma volta, forçar, como eu estava conversando com um grande amigo meu, forçar enfileirar as cadeiras na sala de aula novamente. A fileira das cadeiras na sala de aula impede, dificulta, e é justamente construída para não possibilitar a inventividade e a reflexão do educando. Veja só. Ao meu ver, o primeiro dever do educador consiste em guardar um interesse fundamental pela pesquisa e em despertar no educando o espírito de busca, a sede da sabedoria, a sede da descoberta, a imaginação criadora e a satisfação fecunda no domínio do saber. Notem aqui que, mesmo com ele dizendo despertar no educando o espírito de busca, ele diz que o primeiro dever do educador consiste em guardar um interesse fundamental pela pesquisa. Eu gostaria de dizer, novamente, como eu tenho dito, que o papel do educador na educação contemporânea, ele é central. O discurso de que a educação é centrada no educando é um discurso que pode levar a erros. O educador, ele continua sendo central, mas ele não deve, não pode e não vai mais ocupar o lugar de transmissor de conteúdos. O essencial é que o educando permaneça sempre em estado de apetite. É até uma referência aqui ao trabalho que a professora Gabriela Brucoli e eu fazemos quando a gente está trabalhando com o projeto Sabores e Saberes, Educação para o Gosto, que faz esse trocadilho do sabor e do saber. Como é que eu posso ter um educando que permaneça sempre em estado de apetite se o que eu ofereço para ele não é uma iguaria, é uma maçaroca que ele tem que digerir e depois me apresentar na prova? O saber tem que ter sabor. Não há mais espaço para um saber insípido. Quando tudo lhe é explicado, né? Explicado ao educando, não só a explicação é errônea,
mas ela não deve também ter entendido. Porque quem compreende sempre tem dúvidas, sempre está insatisfeito e disposto a novamente interrogar. Ou seja, o sabor do saber deve levar o apetite do educando a sempre querer mais. Ele deve ser voraz mesmo, no sentido de desejar o conhecimento. Se o educador tem algo a ensinar ao educando, e esse ensinar no texto está entre aspas, creio que se trata de um ensinamento, igualmente entre aspas, que o leve a compreender que é ele mesmo quem deve assumir sua própria educação. Cabe a ele fazer dela sua obra fundamental e original, única e intransferível. Nesse momento, eu entendo que o Hilton Japiaçu está falando sobre a ética como a formação da sua própria história, a reflexão da sua vida, para que você construa a sua obra, ou seja, a sua vida, a sua obra seja fundamental e original, única e intransferível. O saber será gerado na cabeça de cada um. Não há saber em massa, não há saber desenvolvido para um grupo. Cada indivíduo, cada sujeito trabalhará o seu saber à sua moda. E é isso que o educador precisa entender hoje para poder trabalhar a partir desse momento da pandemia. A ideia da metáfora das cadeiras na sala de aula, ela é rica no sentido de dizer, se agora a escola precisou afastar as cadeiras, abrir um espaço, separar, dividir, nos afastamos, quando nós voltarmos, nós não podemos aceitar as cadeiras enfileiradas de novo. Nós não podemos aceitar que o ensino volte a ser transferência de conteúdo. O conteúdo, ele foi para um plano secundário, terciário. As pessoas precisam aprender a refletir. Pensem no seguinte, isso que eu estou lendo aqui, o que eu estou falando, e reflitam sobre a ideia de fake news. As pessoas replicam informações que por vezes elas sabem que são falsas, mas que atendem aos seus anseios imediatos, sem reflexão. Reproduzem verdades, entre muitas aspas, porque são mentiras absolutas por vezes, de maneira acrítica. Então é um grande desafio para nós educadores, e nós que vamos agora voltar para esse novo lugar chamado sala de aula, hoje também colocado entre aspas, que nós vamos precisar pensar. O trecho que eu estou lendo termina assim: ensinar a aprender, a se construir ou a se reconstruir. Eis o papel do educador. Todo progresso na educação está na construção do espírito e não em sua domesticação. Fica aqui a mensagem de Hilton Japiaçu no texto A Pedagogia da Incerteza. Vamos dialogar a respeito desse texto, vamos dialogar a respeito do papel de nós educadores neste novo processo, nessa oportunidade que nós temos agora de aprendermos a viver e entender como é que se educa num mundo de incerteza. Porque o mundo da incerteza está aí. Se nós nos apegarmos a voltarmos para o conteúdo, para a pseudo-certeza, nós vamos estar nos enganando e enganando aqueles que nós amamos, os nossos educandos. Então o nosso trabalho inicia-se hoje com a desconstrução das nossas próprias certezas, para que nós possamos educar para esse novo mundo. Quarentena, coronavírus, fique em casa, se puder, e ajuda a fazer isso passar logo. Eu sou o professor Dr. Hélio Hintze. Se você quiser conhecer o meu site, ele é o www.fazerpensar.com.br. Um grande abraço.